anjo. Não cortes com a tua serra a tua fiada. Tem pena de mim. Perdoa, mas tem de ser. Tem de ser assim. Mas porquê tem de ser assim? Assim em segundos. Porquê não cortas tão fininho? Isso é que eu não sei. Se calhar é para fazer caldo verde.